Fala aí pessoal, seja muito bem-vindo a mais uma videoaula do Errei na Matemática. Pessoal, na nossa videoaula de hoje a gente vai relembrar aqui o que? Volume e capacidade. Vai ser uma aula tranquila, tá? Eu mais vou estar aqui lendo do que está do que eu vou estar resolvendo o problema, ok? Mas é bom para gente estar relembrando aqui o que é volume, o que é capacidade, e aí a gente relembrando é, é, é uma coisa boa, né? Porque é uma coisa que a gente já estudou, então a gente precisa relembrar, tá bom? Então vamos lá. A gente não estudou no oitavo ano, tá? Essa aula é uma aula para o oitavo ano do ensino fundamental, mas o conteúdo é conteúdo antigo, é conteúdo de sétimo ano, beleza? Então vamos lá, ó. relembrando o que? O volume e a capacidade, pessoal. Antes da gente começar, larga o dedo no like, deixa o seu comentário, se inscreva no canal se você ainda não foi inscrito no canal e claro, ative as notificações para que você receba aí todas as videoaulas novas que eu for que eu postar aqui para vocês, beleza? Então vamos lá, gente, olha só. Em anos anteriores, tá? Lá no sétimo ano, por exemplo, estudamos que o volume, ó, volume de um corpo é a medida de espaço, tá? A medida do espaço, pessoal. Então, o volume é aquilo que ocupa o espaço, beleza? Show de bola. Então, vamos lá. Dando continuidade aqui, que ele ocupa e que a capacidade, ó, capacidade é uma coisa diferente, tá? A capacidade, na verdade é a capacidade de um recipiente. Vamos imaginar que um copo, por exemplo, né, é a quantidade de líquido que ele pode conter em seu interior. Ou seja, o copo, a capacidade de água que um copo pode ter. Então, capacidade envolve líquido, tá? É aquilo que aquele recipiente consegue é, manter, né, Dentro, conter, na verdade, dentro do seu recipiente, beleza? Do seu interior, ok? E aí vamos lá, vamos continuar aqui. Vimos que o centímetro cúbico, ó, centímetros cúbico, que é dado por isso aqui, ó, centímetros cúbico. Opa, agora eu botei na frente do, do que vocês têm que ver, ó. Centímetros cúbico corresponde ao volume de um cubo cuja medida da aresta, para quem não sabe, as arestas, pessoal, são as linhas, tá, da figura, ok? Seja ela um sólido geométrico ou uma figura geométrica, beleza? Uma figura plana geométrica, ok? Então é a linha, tá bom? Vamos dizer assim a linha, ok? Beleza? Então as linhas são as arestas, tá? E que um recipiente com esse volume interno tem capacidade para exatamente o que? Um mL de líquido. Então olha só, aqui eu tenho um exemplo, tá? Ó, eu tenho aqui um exemplo de um cubo, tá? Um cubo que tem os seus lados iguais a um centímetro, cada um ó eu tenho aqui ó comprimento igual a um centímetro, tenho a largura igual a um centímetro e tenho e tenho a, a altura igual a um centímetro. Então, um cubo de lados, né? Vamos dizer assim, de aresta igual a um centímetro, tá? Ou seja, um centímetro cúbico tá, um centímetro cúbico equivale a um ml tá. Então um centímetro cúbico equivale a 1 um ml. E olha só aqui a informação que nós temos aqui, ó. 1 um ml de líquido, tá? 1 um ml de líquido corresponde, corresponde é, a aproximadamente um quinto da capacidade de uma colher de chá. Assim uma colher de chá tem capacidade de aproximadamente 5 ml. Então, ela tem aproximadamente a capacidade é, de uma colher de chá, né? A colher de chá, ela tem aproximadamente a capacidade de 5 ml, ok? Vamos continuar, vamos passar aqui para o próximo. E aí, a gente tem aqui, ó, é, assim, um recipiente cujo o volume, ó, volume é o espaço, tá bom? Lembra disso, é o espaço que você ocupa, é, cujo volume interno, é de um decímetro cúbico, ó, aí tem a representação aqui ó do decímetro cúbico tem capacidade de exatamente o que mil cubinhos com um centímetro cúbico de volume que equivale o que a mil mL ou um litro de líquido, ok? Líquido. Então aqui eu tenho aqui ó é, um cubo, tá? que ele é o que? Ele é um cúbico que tem um decímetro cúbico, ou seja, é um decímetro cúbico, porque aqui eu tenho um decímetro, um decímetro e aqui eu também tenho um decímetro. Então, se eu for contar coisa que eu não vou fazer aqui agora, eu vou contar dentro desse cubo aqui mil que? Mil cubinhos com um centímetro cúbico de volume, ok? Uh, que equivale a 1.000 ml ou 1 um litro de líquido, tá? Para quem não sabe, 1.000 ml é igual a 1 um litro, tá bom? 1.000 ml é igual a 1 um litro. Se você não sabe, passa a saber agora, beleza? Então, olha aqui, 1 um decímetro cúbico é igual a 1.000 centímetros cúbicos, que equivalem a 1.000 ml que é igual a 1.000 litros, Ou, que é igual a um litro, né? mil litros não, tá bom? Vamos continuar aqui e aí ó, presta bem atenção aqui ó, além disso, um recipiente cujo volume interno é um metro cúbico tem capacidade para exatamente o que? 1.000 cubinhos. Com Um decímetro cúbico tá de volume que equivale o que a mil litros de líquido, beleza? Tipo a caixa d'água aqui de casa, ela é de mil litros, então ela é o que? Ela é uma caixa d'água de um metro cúbico. Ok, então a caixa d'água de um metro cúbico ela tem capacidade de mil litros. Ok, então se na sua casa aí a caixa d'água lá, né? Vamos, vamos supor aqui que eu não sei desenhar não, mas vamos supor lá que a sua caixa d'água tenha mil litros, ok? Mil litros. Então a sua caixa d'água ela tem o quê? Ela tem um metro cúbico, ok? Então um metro cúbico equivale o quê? A mil litros, que é a mesma coisa que é, mil cubinhos com um decímetro cúbico, ok? E aí tem, nós temos a representação aqui, ó, é, um metro cúbico é igual a mil decímetros cúbicos que equivalem a mil litros, ok? Então isso aqui, ó, se eu for contar coisa que eu não vou fazer, eu vou ter aqui, ó, mil, é, eu vou ter aqui, ó 1 um metro cúbico, porque olha só, eu tenho 1 um metro de altura, eu tenho 1 um metro de, de comprimento e eu tenho 1 um metro de largura. Então a gente fazendo isso daqui vai ficar 1 um vezes 1, um, vezes 1, um, 1 um metro, vezes 1 um metro, vezes 1 um metro, um metro, vai ser igual que? A 3 a, a, não, deixa eu apagar aqui, vai ser igual a 1 um metro cúbico, só isso, beleza? E aí, vamos passar aqui, vamos continuar. E aqui vocês passam a entender um pouquinho melhor. Para convertermos, ó, aí vocês vão começar a enxergar melhor. Para convertermos uma unidade de medida de volume em outra, podemos usar a relação ao lado. Olha aqui a relação ao lado. Ó. Se eu quiser transformar centímetro em decímetro, é só eu dividir por mil. É só eu dividir por mil e eu vou encontrar aqui o decímetro cúbico. Se eu quiser transformar o meu decímetro cúbico em metro cúbico, é só eu pegar decímetro cúbico e dividir por mil. E assim por diante. Ó. Se eu quiser transformar, agora fazer um processo contrário, o meu metro cúbico em decímetro cúbico, é só eu fazer o quê? É só eu. Multiplicar por 100. Ok? Não está pagando aqui. Ó. Se eu quiser transformar o meu metro cúbico em decímetro cúbico, eu faço isso. Multiplico por 1.000. E aí eu tenho aqui ó, o meu decímetro cúbico. Né? Se eu quiser transformar o meu decímetro cúbico em centímetros cúbicos, é só eu multiplicar aqui ó, por 1.000. Só isso, gente. Tranquilo, né? Vocês usando essa tabela aqui, vocês conseguem resolver os exercícios, tá bom? E aí nós temos aqui: ó, um centímetro cúbico corresponde ao volume de um cubo cuja aresta mede um centímetro. Aí vamos aqui por segundo. Ó. Juntando mil cubinhos com um centímetro cúbico de volume, podemos formar outro cubo com volume igual a um decímetro cúbico, ok? E aí nessa última parte, ó, juntando mil cubinhos com um decímetro cúbico de volume, podemos formar um terceiro cubo com volume igual a um metro cúbico, ok? Agora vamos aqui, para o nosso exercício, tá? Exercício tranquilo que a gente vai resolver aqui, tá? Ó, é bem tranquilo. As pilhas a seguir foram compostas por cubos cujo volume é o quê? Um decímetro cúbico, ok. E aí temos aqui a pilha A, a pilha B e a pilha C. Sabendo que não há cubos atrás das pilhas, né? Dessas pilhas aqui, determine qual delas tem o maior volume. Bom, primeiro a gente tem que encontrar o volume de cada uma delas, né? Se não existe pilha atrás, a gente tem que contar. Ó, aqui eu tenho um, dois, três. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 e eu tenho 13 que tá ali atrás é como se tivesse atrás desse pedacinho aqui tá ok tem um ali que será o nosso 13 terceiro, que está embaixo desses dois aqui ok então aqui ó deixa eu escrever aqui aqui nós temos o que 13 13, Metros cúbicos. Ok? 13 metros cúbicos. Ok? Aqui ó, nós temos o que? 13 metros cúbicos. Ok? Aqui tá beleza, agora vamos aqui ó. Aqui eu tenho um, dois, três, quatro. Ó, deixa eu riscar para vocês verem. Um, dois, três, quatro. Aí de altura eu tenho um aqui, dois aqui. E de largura eu tenho o quê? Um aqui e outro aqui. Então, eu tenho 4 vezes 2 de altura igual a 8. 8 vezes 2 de largura é igual a 16. Então, aqui ó, eu tenho 16 metros cúbicos. Beleza? Show? Fechou? E agora aqui, ó. Aqui eu tenho 1, 2 de altura. Ó, 1, 2 de altura. 1, 2 de largura. E 1, um, 2 de, de comprimento lá para trás, né? Vamos dizer assim, né? Então eu tenho 2 vezes 2 vezes 2, eu vou ficar com 8 metros cúbicos, beleza? Agora a gente vem aqui para essa questão aqui, ó, ok? Bom, <coughs> vamos lá. Eu tenho aqui, ó. Sabendo que não há cubos atrás das pilhas, determine qual delas tem o maior volume. E aí, qual delas aqui tem o maior volume? Gente, claro que está na cara que é essa daqui, ó, 16 metros cúbicos. Então, a nossa alternativa é a alternativa de letra B de bola. B de bola ou de bota. Botafogo, ok? É, estrela solitária, grande Botafogo. Então, pessoal, é isso aí. Chega de brincadeira. A nossa aula foi essa. Espero que vocês possam ter aí relembrado o assunto. E até a nossa próxima videoaula aqui do Reino Matemática. Eu fui!